É porque assim, no que eu Tá vendo leio, a tela? todas são menores. Tô Tá vendo vendo sua a tela. tela? Tô. Olha, era para relacionar, tem triângulo, retângulo, retângulo e obtusângulo, certo? Sim. A letra B aqui é retângulo, porque tem um ângulo reto. Sim. Sim. A letra C é obtusângulo, porque tem um ângulo maior do que 90. Aqui, essa também é retângulo, porque tem um ângulo reto, certo? Certo. Essas duas aqui, ó, é acutângulo, porque os ângulos são menores que 90 graus. Não necessariamente precisa ser os três ângulos iguais, não, Catarina. Você entendeu? Catarina. Catarina, Tô aqui. você entendeu a explicação? Entendi, mas é porque que eu estudei no caderno de atividades que em acutângulo tá escrito assim, ó, todos os ângulos são agudos. São agudos. O que é ângulo agudo? Aí eu achei que tava tipo errado, só que eu li errado. Tá bom, você pensou que todos os ângulos são congruentes, né? Você fez essa confusão. Sim. Ah, tá. Fiz Era tudo só essa errado, no dúvida, caso. minha linda? Sim. Toda vez que tiver essas dúvidas, vocês podem tirar comigo, tá? Eu não importo, tá? Tá bom? O professor não importa jamais. Vamos corrigir, corrigir, corrigir. Número um, meninos. Aí na tela, alguém pode ler para mim, Marieta? Olá, peraí, tô pegando o microfone. Marieta? Bom. Acho que bugou o dela. Alguém lê para mim? Tá bom, deixa eu ler. De Por acordo com favor. a posição relativa das setas na malha quadriculada, assinale V para verdadeiro ou F para falso. Essa é a Letra. primeira, tio, porque para Essa é mim a essa não primeira. foi a primeira, não. Uai, para você apareceu qual primeiro? Tô lembrado, não. Essa é a primeira. A dele deve estar diferente. Ah, não, Não foi tá, a não. primeira, sim. Eu que estou confundindo com outra, porque é tudo igual, eu que estou confundindo, desculpa aí. Tá bom. Lê a letra A para nós, Davi Vicente. Eu morro de rir com esse sexto ano. De acordo com a posição relativa das retas na malha quadriculada, assinale V para verdadeiro e F para falso. A Vitor, eu tô tendo letra A. dúvida, só que a gente errou para corrigir todas. Vou corrigir todas. Não, mas a gente, para escrever um caderno, só que a gente errou, para escrever todas Só as que caras. vocês erraram. Ah, tá. Letra A, Davi. CD, peraí. CD e FG são retas paralelas? Verdadeiro ou Ó, falso? CD, a rosinha, e FG, a vermelha, são retas paralelas. Verdadeiro ou falso? Sim, verdadeiro. Ótimo. AB e EH são paralelas? Vamos lá, ó. AB, essa azul, e EH, elas são paralelas? Verdadeiro ou falso? Falso. EH e FG são perpendiculares, ou seja, se cruzam e formam um ângulo de 90 graus.
Vamos lá. EH e FG. Ela se cruza e forma esse ângulo aqui de 90 graus? Ó, meninos. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro. AB e CD são retas perpendiculares. AD, ó. AB, desculpa, e CD. Peraí que alguém tá entrando. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. AB e CD, azul e a rosa, são retas perpendiculares? Falso. Forma um ângulo de 90? Falso. AB e EF são concorrentes? Ó, AB, azul, e EF, a verde, são concorrentes? Não. Verdadeiro, não. Gente. Não é não? Certo. Elas se cruzam, ai. Ai, EH e EF são retas perpendiculares? Ó. EH e EF são retas perpendiculares? Forma 90 graus aqui? Sim. Sim, verdadeiro. Isso aqui é 90 graus, gente? Verdadeiro? Ah, não, tô confundindo. Falso. Letra G, A, B e F, G são retas paralelas? Ó, A, B e F, G são retas paralelas? Falso. Falso. Deixa eu limpar, deixa eu sair. Posso passar para a próxima? Pode. A de baixo eu confundi com o de cima. Pode. Eu confundi com a de baixo. Número 2. Auriane, você lê pra gente? Tá aí na tela. Tá. É, a Rosa dos Ventos é uma representação gráfica utilizada para visualizar os pontos cardeais e colaterais. Lembre-se que norte, sul, leste e oeste são conhecidos como os pontos cardeais, enquanto nordeste, noroeste, sudeste e sudoeste são pontos colaterais. Podemos representar a rosa dos ventos utilizando pontos e retas, como mostra na figura a seguir. Observe que a pé é representada o ponto que todos esses semelhantes, esses segmentos se cruzam. É N, S, L e O. Indicam os pontos cardeais norte, sul, leste e oeste, respectivamente, do mesmo modo, A, B, C, D. Iniciando os pontos colaterais norte, noroeste e sudeste, sudoeste, nessa ordem. Sabemos que as retas... Sabendo que as retas N, S e O, L são representadas da mesma maneira que a reta C e B, O, B, D, sei lá, B, D, assinale V para verdadeira e F para falsa. Olha só, o ângulo CPO, vamos procurar aqui, ó. C, P, O, esse ângulo amarelo. Ele é obtuso? Não. Falso. Ele é o quê? Agudo. Agudo. Vamos lá. O ângulo DPL, destacado na figura, mede 45 graus, é denominado ângulo agudo. Vamos lá, DPL. Cadê? DPL. Gente... Isso aqui não é um ângulo de meia volta, de 180? Foi dividido em quantas partes? Uma, duas, três, quatro. Quando eu faço 180 dividido por 4, eu vou encontrar quanto? 45. Então, essa alternativa é o quê?
Verdadeira. Verdadeira. O ângulo NPO destacado da figura é um ângulo reto? Vamos lá, ó. N, deixa eu limpar. NPO, ó. NPO. Esse ângulo azul é um ângulo reto, verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro. LPO e NPS são congruentes? Vamos lá, ó. LPO. Esse ângulo todinho aqui, ó. INPS. Esse outro ângulo são congruentes? Tem medidas iguais? Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro. As retas AC e NR são concorrentes? Vamos lá. AC. Cadê AC? AC, aqui, ó. E NS. Elas se cruzam? São concorrentes? Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Ótimo. Olha só. A planta a seguir representa uma parte do bairro onde Rodrigo mora. Considerando a posição da casa de Rodrigo da planta, complete as lacunas. A rua do Rodrigo é a rua 15. Paralelo ou concorrente? Paralela. Paralela. Na prova, erro de digito tira nota também? Tira, você colocou o quê? É porque eu coloquei errado perpendiculares e coloquei de paralelo, coloquei paralelas. Não, paralelas também pode. Não, coisa de ponto, não. Só Podia que, ser tipo. paralela ou paralelas. Então, eu Tá? coloquei paralelas, falou que tá errado. Aí eu coloquei bem de concorrentes na primeira, coloquei bem perpendiculares, só que escrito errado, e concorrentes na outra, só que escrito certo. Aí coloquei errado. Ixi, depois eu dou uma olhadinha isso para você no relatório, tá? As ruas Equador e Dallas se parecem com retas o quê? Concorrentes e perpendiculares. Ou perpendiculares. Perpendicular. As ruas Miami e Jacarezinho se cruzam. Elas lembram retas o quê? Correndo. Concorrentes. O aeroporto está localizado na rua Nova Delhi. Essa rua e a casa do Rodrigo são o quê? Paralelas. Paralela. Ótimo. Lê pra gente, Catarina. Catarina. Oi. Lê pra gente. Tá aí na Tá. tela. Tá, Luiz Sapre. Melhor eu ler aqui. Tá, Luiz Sapre, em 1924 e 2003, foi um pintor, escultor e desenhista brasileiro. Filho de imigrantes italianos que nasceu em Santo André, São Paulo, e se destacou na pintura por utilizar a geometria na sua geometria. Suas obras apresentam, entre outros aspectos, uma ilusão ótica sugerida nas combinações de cores e linhas e ângulos rigidamente traçados. Na figura a seguir, podemos observar uma das telas de Sacilotto. Salisotto, em que aparecem figuras poligonais. Qual polígono é possível observar nessa tela? Quais são os polígonos, gente? Triângulos, Triângulo, quadrilátero, quadrilátero, quadriláteros, pentágonos. ótimo. Posso passar para a próxima? Sim, por Pode. favor. Sim. Angelina. Olha. Tá aí na tela, você lê, por gentileza? Não tem nada na tela. Você espera um minutinho? Parece que tá brava. Não, não tô brava. Ela voltada, gente. Não. É a voz dela, normal. Vai, Não, não Angelina, tô por brava. favor. Anos e anos-luz. Apesar da palavra ano, o ano-luz é uma unidade de medida de distância e não de período de tempo. Um ano-luz é simplesmente a medida da distância que a luz viaja no período de um ano. E que distância é essa?
Isso não é realmente importante. O que você, mas você pode descobrir aproximadamente, se quiser, multiplicando 300 mil quilômetros Por segundo. pelo número de segundos em um ano, cerca de 30 milhões. O resultado é cerca de 9 trilhões de quilômetros. De acordo com o texto, marque a alternativa que indica o valor aproximado de um ano-luz em quilômetros. Vamos lá, ó. 9 trilhões. São quantos zeros? São 12 zeros. Então é 9 vezes 10 elevado a quanto? 12. Alguma dúvida, meninos? Não. Alguém errou essa? Não. Não, claro que não. Hoje ninguém errou nada, né? Ah, essa questão aqui do Covid. Essa daí foi facinha. Fiquei até com medo dessa questão aí. Essa daí eu acertei. Quem pode ler essa para mim? Eu fiquei até com medo dessa questão. Eu Quem não. pode ler? Peraí, vou ler aqui. Vivemos hoje em 2020 uma pandemia, o coronavírus. SARS-CoV-2. SARS-CoV-2, causador da doença chamada COVID-19, que foi descoberto em 31 de dezembro de 2019. Os primeiros coronavírus humanos foram isolados pela primeira vez em 1937. No entanto, foi encontrado em 1965 que o vírus foi descrito como coronavírus, em decorrência do perfil da microscópia, parecendo uma coroa. O coronavírus é uma família de vírus que causam infecções respiratórias. O contágio se iniciou na China, gerou uma pandemia, ou seja, um evento que é caracterizado por uma enfermidade epidêmica e que é implante de disseminada na população mundial. A fonte do link aqui, Não precisa. a matemática pode nos ajudar a interpretar os futuros cenários de contágio e o crescimento da população infectada, usando como base para que esse estudo as potenciações. Suponha que o vírus tenha infectado apenas uma pessoa, ou seja, só existe um contaminado dentro de uma população. É que esta pessoa infecta pode infectar mais duas pessoas. Infectação 1. Sem nenhum tipo de proteção ou contenção dos riscos. Em seguida, cada uma das pessoas infectadas podem infectar outras duas pessoas. Infectação 2. Interação 2. E assim por diante, observe o diagrama abaixo. Olha esse diagrama bonitinho, ó. De Vou acordo estar com o vencendo texto hoje. e com a imagem, quantas pessoas podem ser Acertei. infectadas no contágio 10? Meninos. Opa. 1.024 pessoas. Olha só. No contágio 10, o que que a gente tinha que fazer? Ah, acho que eu tinha errado. 2 elevado a quanto? 10. 2 elevado a 10 vai ser 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2 vezes. Vezes 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2, que vai ser igual a quanto? 1.024. Tranquilo, meninos? Alguma dúvida? Não, não.
Professor, sim, pode continuar? Pode. Pode, tio. Observe como Joana organizou seus documentos no computador e resolveu o problema. Primeira coisa era a gente contar quantos documentos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Então, quantos documentos que ela tinha? 27. Joana abriu três pastas, A, B e C. Depois, em cada pasta, abriu outras três, A, B e C. E dentro de cada uma delas, colocou três documentos. Marca a alternativa que indica a forma de potência, a quantidade total de documentos. Se eu tenho 27 documentos, qual dessas potências que o resultado é 27? 3 elevado a 3. Tranquilo? Tranquilo. Pode continuar? Pode. Essa aqui tem que resolver. Vamos lá. Vou colocar aqui. Maria, tá na sala? Tá na sala. Maria, tá. Tá calada. Lê pra gente. Aqui. O quadrado de 6 menos o dobro da raiz quadrada de 4 mais o triplo de 5. Ajude Bruna a descobrir a idade do pai de Thalita. Marca a alternativa que indica corretamente a idade do pai da menina. Vamos lá. Meninos, o quadrado de 6, como que fica? 6 ao quadrado. Menos o dobro, 2 vezes raiz quadrada de 4. Raiz de 4. Mais o triplo de 5. Mais 3 vezes 5. Aí, vamos fazer. Quanto que é 6 ao quadrado? 36. 36. Menos 2 vezes. Qual que é a raiz quadrada de 4? 2. 2. Mais 3 vezes 5? 15. É 15. Então, 36 menos 2 vezes 2? 4. Mais quanto? 15. Quanto que é 36 menos 4? 32 mais 15, 47. A idade do pai da menina é quanto? 47 anos. Alguma dúvida? Não. Posso continuar? Mas é claro que sim. Para mim, a questão 9 é a mais fácil. Vamos lá na questão 9. Sem fazer medições, estime a medida dos ângulos destacados nos polígonos regulares. Gente, o verde, esse ângulo aqui em forma de L é quem? O quadrado. O verde aqui. Reto. Ótimo. B. Qual que é menor que o ângulo reto? Olha as duas figuras. Triângulo. O azul. Triângulo. O triângulo. Então, ó. Triângulo. Menor que a medida do ângulo reto. Qual que é maior que a medida do ângulo reto? O pentágono. Alguma dúvida, meninas? Não. 10. Podemos classificar os triângulos quanto à medida dos seus lados e as medidas dos seus ângulos, não é mesmo? Considere as medidas dos ângulos nos triângulos listrados em cada item. Indique a classificação correta. Triângulo, acutângulo, retângulo e obtusângulo. Acutângulo são quando os três ângulos são agudos. Se a gente observar, são os dois últimos que são acutângulos, certo? Que os três ângulos são menores que 90, tranquilo? Tranquilo. Uhum. Triângulo retângulo, que tem um ângulo reto. Que tem um ângulo reto, é esse primeiro e o terceiro, tranquilo? Tranquilo. E obtusângulo, um ângulo maior do que 90 graus. O único que tem maior que 90 graus é qual? É o obtusângulo. É o segundo, certo? Alguma dúvida, meninas? Catarina, dúvida? O tio. Oi. Eu só errei um. É normal quando errar um, eu ficar com 3,6? É normal. É. Uhum.
Meninos, o professor já lançou as notas lá, viu? No autoatendimento. Deixa eu explicar. Segunda-feira é o simulado. É só o simulado e quem vai aplicar vai ser o professor. O professor está mandando o cronograma agora para vocês. De segunda, de semana que vem. Aí vocês vão entrar pelo link que o professor falou, tá? Tá. O simulado é no positivo 1, tranquilo? Tranquilo? Menino, chamada. Eu já fiz, tá aqui notadinho já. Já coloquei F aqui na frente. Você colocou meu nome? Coloquei, Davi. Colocou o meu? Coloquei, de todo mundo. Meninos, até mais. Estudem no simulado. Tchau, tchau. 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 Tchau, Catarina!